E aí pessoal, tudo bem? Olha, eu tô com um caso aqui muito legal de uma situação que eu tenho certeza que você nunca viu. Mostra aqui, ó. O paciente está com muito desgaste por inúmeros fatores, ó. Isso aqui é um problema multifatorial de desgaste dos elementos, tem erosão, corrosão, tensão, né? Bruxismo, apertamento dental, e a gente vai tratar esse caso. Pode fechar a boca. Pode abrir. Olha aí, pessoal. Então é assim que a gente vai tratar, ó. Já tá com o projeto agora instalado na boca. Ó, devolvemos aqui o tamanho, né, a forma. E agora a gente vai começar a fazer o tratamento, tá? Então é isso aí que a gente faz, recuperando autoestimas, redesenhando sorrisos.